E aí pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, barulho estranho na suspensão do Honda City, na estrada de terra. Quase eu fico doido. Olha só o que era, ó. Deixa eu ligar a luz pra vocês aqui, ó. Ah, não liga a luz? Não liga a luz. Olha só o que era. Tchan tchan. Era isso aqui, galera, ó. E eu pensei que a suspensão ia desmontar. Olha o barulho que faz aí, ó. Esse é a segunda vez que eu passo por isso, por causa dessas pedrinhas desse carro. A outra vez a pedrinha estava aqui dentro, ó. O barulho era assim, ó. Ela ficou aqui dentro. Muito difícil de tirar, uma pedrinha minúscula. Mas é isso, resolvido. Mais um caso aí para vocês do canal Carro Pago. Aí eu botei um óleo ali, botei uma graxa para ver se melhora os rangidos. Vamos ver se fica bom.